Okay, so I'm gonna explain this really quick. We have a baby snake, and we have tia Graça, and that's about it. Vamos mostrar a tia Graça, Ainda está viva? Let's see the reaction. Mãe, esconde. Como se nós não. Tia. Tia. Graça. Tia. Graça. Estava entendendo no sofá, tia. Viemos te ver, não? Então, estás cansada. E não está à frente. Olha que estava na linha. Wake up. Ai, o que é? We have a baby snake. So cute! Meu pai apanhou. Can I hold it? She touched that. Are you gonna touch the phone? No! I'm gonna wash my hands. You're gonna put alcohol? Ai, desinfeta com álcool. Oh, tia, breathe, tia, breathe.